Jude. Onde é a Jude? Jude. Onde é Jude? Era saco. Puta merda, corre! Por que não tá dando pra clicar? Clicar com a peixeira. Acabamos de receber informações de uma notícia de última hora. Um VA da Kang Tao caiu fora de Night City. Os impulsionadores da aeronave vão precisar... Ih, rapaz, agora que eu vi que tem ali, velho. A tentativa de pouso de emergência acabou sendo um fracasso. Os passageiros que sobreviveram à queda foram surpreendidos por um bandido. É isso, bicote. Conseguiu repetir o ataque sem sofrer mais dano. É isso, bicote. Qual é, querido? Preciso de uma cachaça. Nossa, pinguição de merda. Não tô zoando, mano. Todo dia, todo mundo tem seus dias aí, tá suave, paizão. É isso mesmo. Caralho, tem que meter ele o parkour aqui, velho. Meu nome é Johnny, meu nome não é Johnny. Tô chegando aí, Judge. Se eu não cair aqui, me fudeu, tô chegando. Opa, isso daí é muito bom, né? Fala, Judy. Querida. Fala, Judy, minha querida. Obrigada por vir. E aí, meu bem? Obrigado por ver. Você tá muito cheio de trocadilho. Que isso? Vai ficar baforando a minha cara aqui. Não deixa ela te. Alguns detalhes sobre ela seriam bem úteis pra quando eu falar com ela. Isso. Né? Deixa que eu falo tudo. Alguns detalhes sobre... Opa, deixa que eu falo, tu... Tu tá uma pilha de nervos. Minha vontade é de matar esses malditos com as minhas próprias mãos. É, pode-se dizer que eu tô um pouco nervosa. Então, no caso, tô aqui pra te proteger, né? Nunca disse isso. Só conheço ela melhor. Como vai fazer ela vir pro teu lado? Contando a verdade sobre a Evelyn. O que aconteceu e por quê. Será que vai adiantar? Não. Eu vou mandar o Severovski. Tô pronto. Severovski? Estou pronto. Mafu, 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 mafu. Olha de bananeira. Fuma na boa, só de brincadeira. Desses? É impossível de decifrar de primeira. Sabe como contornar o sistema deles? Acho que não. Eles atualizaram desde que eu saí de lá. Parece que eu tava certa. Deu nem pro cheiro. Bichão mesmo, hein? Ah, não, matei. Júri Alvarez. Até diria que é bom te ver, mas eu não gosto de mentir. Ai, também nunca gostei de festa surpresa. Tu sabe dele? É. Nossa, foi mal, velho. Quebrou o negócio. Pensei que tu tava na merda depois de se juntar às motos. Tu consegue se rebaixar cada vez mais, hein? Conviver com um criminoso comum. Sim, Vê. Você mesmo. Tu não faz ideia do Nem quanto meu tempo mim. É valioso. Tô aqui só pra combinar com a decoração. Isso não é razão. Pra que vir aqui? Pra fazer com que a Juri consiga o que quer. Ela teria mais chance sem você aqui.
Judy tem uma proposta sobre a Clouds. Quer voltar? Feito. Sempre valorizei suas habilidades, você sabe. Só não sei por que perder esse tempo aqui também. Para de tratar as bonecas que nem lixo e eu considero. Mas primeiro, a Claudius tem que ser tirada dos garras de tigre. Tá, olha. É claro que o que houve com a Eve foi traumático. Hã? Tinha certeza que tu não sabia. Ela tava pedindo um final triste. Só fiquei surpresa de ter demorado tanto. A gente tem que fazer alguma coisa ou geral vai acabar igual a Eve. O cara de pau estuprou ela inconsciente e depois vendeu ela como lixo. Caralho! Aff, você sempre foi meio frágil. Olha, já que tu parece mais razoável, pode me explicar o que tá rolando? A ideia da Judy pode funcionar. Pensa bem. Ora, ora, Judy. Tô vendo que tu achou um fiel escudeiro. Faz ideia do que o cara de pau fez com a Evelyn quando ela tava atrás de ajuda? Vai ficar sentada sem fazer nada? Os chefes dos Garras de Tigre mandam aqui. Sabe o que eu sou pra eles? Opa, tá voando aí, filho. O problema de vocês é pra mim. Totalmente insignificante. Tu não questiona o porquê de ainda trabalhar aqui? Vou fingir que vocês não estão nem aqui. Pelos velhos tempos, Judy. Em alguns momentos, a segurança vai saber que vocês estão aqui. Vocês têm duas opções. Sair por onde entraram ou serem expulsos. Isso não é uma ameaça ou uma figura de linguagem. Só um alerta amigável. Chega disso. Tô vazando. É isso aí. E pra tu não achar que eu tô te negando completamente, o Forrest vai chegar no andar de manutenção em alguns minutos. Sozinho. O inimigo aqui não sou eu. E eu não pedi a sua opinião. Você escolheu. Estourar sua cabeça, filha da puta. Eu que vou julgar isso aí. Nossa, não largou, velho. Isso foi agradável. Ela só ignorou a gente. Eu tenho que pensar um pouco. Uns dois dias, se pá. Tu deve ter razão. Ligo pra ela amanhã. Ah, porra, ela subiu. Olha! Judizinha! Anda rápido pra caramba. Tem tempo, sim. Tava me sentindo sozinha. Tipo todo mundo em Night City. Ela era diferente antes. E eu também. Pegar o negócio aqui, jogo maldito. Não posso confiar em gente que vê tudo como manipulação. A linha entre dar um tapinha nas suas costas como amigo e cravar uma faca como inimigo é muito pequena. Eu sei, tamo junto. Eu... Minha tênue. Bom, tinha uma baita queda por ela. Levei mó tempo pra ver quem ela realmente era. Ainda assim, sincero ou não, a gente precisa dela. Quer saber? Dava pra ter dado um mergulho hoje de manhã. Uma descontraída cairia muito bem. Pra mim e pra tu, na real. Na verdade, não seria uma descontraída. Tô com umas ideias na cabeça, mas ainda não cheguei a nenhuma conclusão. É, você, uma cadeira de praia e um Mai Tai com guarda-chuva? Acho difícil de imaginar. Não, eu numa cadeira de praia pensando na vida? Prefiro evitar isso agora.
Respeita o meu espaço, porra! O que é, seu otário? Babaca, sai andando. Peraí. E o cara de pau? Bom, e o que você quer fazer? Quero que alguém descarregue um pente na cara dele pra estragar o velório. Alguém? Tá. Eu quero que tu faça isso. Não tem uma pitada de compaixão com aquele fudido. Então, a gente vai lá? Pra caralho. Vamos acabar com ele. Ele vai pegar o elevador. É mais rápido. Andar de manutenção. Você sabe que é pior do que Corbin ficar pagando de Corbin. Você diz a Mike. Essa aí é uma peça mesmo. Mas eu vou até dar crédito. Ela tá certíssima sobre sua chance de sucesso. Vai deixar o cara de pau fugir? Por que tu deixou ele ir? Às vezes, eu não consigo te entender, Vê. Nossa, mano, era pra matar ele ali agora. Pediu cuidado ao usar os data terras. Uma inspeção de rotina detectou que tu tem? Cacete, eu fiquei lendo o negócio ali do. Levar a falha do equipamento e, no pior dos casos, até a morte. Em resposta ao aumento das atividades das gangues criminosas, a prefeitura subiu o nível de ameaça pública. Sobe, deixa eu subir, velho. Os moradores de Arroio e Watson foram orientados a não saírem de casa à noite e sempre terem à mão armas de fogo para eles. Ah, cara, aí você me complica. Porra, mano, era lá em cima, caralho. Tornou-se um bastião de gangues violentas e tráfico de drogas. A Kang Tao demonstrou interesse em comprar a propriedade de Pacífica para a construção de um novo servidor em um centro de Não vai deixar eu subir, né, velho? A administração da cidade considera abertamente vender os terrenos por uma quantia simbólica. Você está prestes a conhecer a minha fúria. Agora dá, quer ver? A taxa de posse canina vai subir para... Não dá, mano. Ai, que miséria. Eu vou ter que te responder, né? Caras como eles são muito nojentos. Sempre aparecem quando as condições são favoráveis para eles. Se mata um, alguém aparece no lugar dele. Alguém bem pior. Tem que arrancar o mal todo pela raiz. Acho que tu tem razão. Eu tenho que voltar para Michael com algo de verdade. Apelar pro senso de justiça dela não foi Michael, o suficiente? Michael só trabalha com detalhes. Por um minuto, pensei que tu ia desistir de vez. Vê, eu passo dias editando ND num porão. Tem noção da chance de alguém aparecer lá pra meter uma azeitona no meu coco? Mínima. Que nem a empatia da Maiko. Diferente de tu, eu não me coloco em risco. Mas isso não acabou. Ainda não. Sabe, também gosto dos detalhes. Aham, então é isso que importa. Com quantos tu vai acabar? Quanta munição vai usar? Quanta grana tu vai ganhar? Nem todo mundo pode viver com arte e sonhos de liberdade. Às vezes, tu tem que lidar com a sujeira. Então, e agora? Deixa eu pensar. A gente precisa de ajuda, é claro. Eu vou falar com as bonecas. Te ligo quando tiver alguma coisa. Até mais tarde, Vê. Brigadão.
Nossa senhora. Olha o ray tracing aí, carai. Porra, quem falou que o Xbox Fat não ia ter ray tracing, rapaz? Olha aí. E essa missãozinha ali do. Esse bug aqui. Ih, rapaz. Ah, tá aqui. Ih, rapaz, sumiu de novo. Porra. Caralho. Só tô querendo passar aqui, viu, Dan? O que vocês estão filmando aqui? Estão tirando fotos bandidas aqui, os caras não estão fazendo nada, não? Que viagem. Surpresinha aí, galera. Nossa, errei o bagulho. Nossa, já é sangue frio demais. Oi. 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 Caralho, os malucos não morreram, né? Cadê minha peixeira? Vem, cadê minha peixeira? Nossa, pô a cabeça do maluco, a peixeira. Desgarra. Essas armas aqui são níveis maiores, talvez. Nem umas peças interessantes, hein, velho. Pegar ali pra desfazer elas, que às vezes dá uns itens legais. Uns itens legais ali. Aqui, né? Para de escorregaço. Deixa eu ver. Nossa, o que eu gosto desse jogo aqui é que nem trava, não. Meu chocolate aqui vai recuperando life. Travou de novo. Caralho, que viagem que é essa aqui? Bem esquisito. Ah, jaquetinha mó da hora, mano. Nível baixíssimo.
faz. Essa daqui tem bala teleguiada, hein? Interessante isso aqui, pô. Mas não. Desfaz. Olha, essa daqui também. Desfaz, foda-se. Nossa, não pode fazer isso aqui não, que é minha armete. Maravilhoso. Nossa senhora, mano. Parece que tô jogando em PC, velho. PC é ruim. É ruim, mas não é PC. Essa boquinha aí. E aí, moço? E aí? Tá procurando companhia pra hoje à noite? Então encontrou. Delícia. Que isso? Quer ir pra algum lugar? Ou esse beco escuro vai dar pra gente se divertir? Não sou boca do lixo, não. Eu tenho lugar, tá? Caralho. Vai mal aí, garotinha. Adivinha, doutor, quem tá de volta na praça? Tinha que ser o V. Macaco, quanto tempo? Macaco? Olha o macaco! Traz até aqui. Aposto que ninguém conhece Westbrook que nem tu. Meus maridos conheciam Westbrook. Todos eles eram do alto escalão dos Tigres. Controlavam Japantown. A Gretchen lá de fora. Eles faziam o que dava mais edinhos e fama nas ruas. Pornografia e tecnologia do mercado negro. Não custa nada perguntar, mas quantos maridos tu teve mesmo? 5. Todos se foram antes da hora. Uma tragédia de família. Não tem medo disso te atingir também? Tenho que me virar pelos meus 9 filhos. A gente tem um negócio pendente pra resolver. Lembra da Sandra Dorset? Não esqueço das coisas, Vi. Aqui tá sua recompensa. Coloquei um baita bônus no meio. Vai atrás de um medicânico e arranja uma derma impressão compatível com arma inteligente. Especialidade dos Tigres. Gato, eu tenho uma coisa aqui que vai te deixar de pau duro. Que isso, mano? Holograma falando de jeito comigo, mano. Cara viajando os corpírios. Que isso, mano? Nossa senhora, deixa eu sair daqui, velho. Caraca, que deselegância. Esse japatão aqui é meio diferente. Deixa eu ver o que é esse bug aqui desse. Não, mas eu vou passar na frente da missão pra não chegar nesse tempo. Olha lá. Uma missãozinha aqui, velho. Vou selecionar ela, pô. Ih, caralho. Ô, burro. Caralho, mano. Muito idiota, na moral mesmo.
O que tu tem aí? Pra você, cara. Tudo que a Night City tem de bom. E o que seria? A ND mais explosiva, arrasadora e cabulosa que você já viu. Você vai pirar o cabeção, irmão. E de onde ela é? Tu tem licença de distribuição exclusiva em Night City, por acaso? Cara, ninguém liga pra essa porra. Sabe por quê? Porque a parada que eu tenho é muito boa pra isso. Tá sacando qual é? Nossa, 16 mil, velho. O que tem na ND? Uma parada de rasgar neurônio, alta octanagem, transcendente, empolgante, de pura adrenalina. Teu cérebro vai pirar, cara. Pode acreditar em mim, hein? Beleza, chamou a minha atenção. Vamos ver o que é isso aqui. Sabia que você não ia resistir. A ND é sua. Só me dá uns zedinhos que eu deixo você usar a minha mídia. Não precisa. Eu tenho a minha coroa. Claro que tem. Deve ser high-tech, com o último firmware, né? Então essa ND é bagulho retrô. Eu duvido que você vai conseguir rodar. Ah, mas tá tirando comigo. Eu devia ter me falado isso antes de pegar os meus edinhos. Pode crer, tem razão, é verdade. Foi mal aí, hein? Mas você pode usar a minha couro também. É coisa boa pra relaxar. É mesmo? E depois? Eu uso sua escova de dente? Pego cueca emprestada? Devolve meus edinhos, agora! Caraca, doido. Você precisa aprender a controlar a raiva. Toma. Se tentar me roubar de novo, pode ter certeza que vai comer grama pela raiz. Que viagem do caralho é essa aqui, só? Entendi, foi nada. Isso daqui que era a missão desse cara aqui. Deve que tem como assistir a parada, né, velho? Ah, e tem mesmo, olha lá. Acabei de ver aqui na internet. Tô um troféu com isso, mano. Vai tomar no cu, velho. Tem uma conquista, no caso. Nossa, aparentemente tá uma puta missão atrás do negócio. Aí zoou o rolê, aí. Uma puta missão aqui, velho. Olha a merda que dá aí. Ah, agora que se foda também. Por isso que eu quis pagar, mano. Com certeza que ia ter alguma parada. Mas depois eu pensei que ia ser só aquela trollada da missão que você só faz de trouxa mesmo. Mas parece ter uma parada por trás ali que é interessante. Seu nome é Johnny? É. Johnny, acho que transformaram o teu lugar massa no restaurante. É, e o capitalismo vence mais uma vez. Ponto pro outro time. É por isso que não se traz guerreiros caídos de volta. Cedo ou tarde, eles vão ver tudo pelo que lutaram se tornar um poço de merda. Mas e aí, John? Nós vamos ficar só aqui mesmo?
Ah, que era as missãozinhas dos caras. Tô vendo. O que você quer? Nossa, vende um miúdo. Há muito tempo em Night City? Tempo suficiente pra aprender a não responder pergunta besta. Fala aí. Ó, oh, ignorância. Ah, não. Mais um. Tu não é muito novo pra gostar disso? Como é que é? Eu juro, todo dia aparece um velho chateado. Zuro? Aqui, perguntando pra onde foi a boate. E eu tenho que ficar repetindo que os corpos compraram ela há uns 20 anos. Eu tinha era que colocar logo uma... Tá ligado em alguma gravação da época da Rainbow Cadenza? Tipo, sei lá, coisas da Samurai? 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 Ah, aquele diabão ver... Tem um Tchum que aparece às vezes usando essa camisa, pagando de trouxa com um bando de malos. É só voltar pros anos 20. Bom, sei lá, os cara tá sempre por ali, naquele mercado. Que ele vende? Moranguinho orgânico com creme. Que tu acha? Ele vende umas fitas jurássicas de umas bandas indie antigas pra caralho. Ninguém sequer nunca ouviu uma delas. Já é. Valeu. Ué, tô atrás de uns sons irados. Tem laser pop aí? Alguma parada das Us Cracks? Eu não tenho essas merda aqui, não. Tu tá querendo um caralho. Música boa ou música de baitola? Pessoal, relaxa, meu tio. Tudo ignorante. Laser pop? Merda de laser pop. Aqui, no meu estante. Ouvi dizer que tu tem música decente aqui. Que decente quer dizer? Tenho Cartesian Dualist? Coisa do Eurodive, Tainted Overlord e da Samurai. Chuchu, nem precisa perguntar. Never Fade Away, Dancing the White My Ex, Chipping In. Pode escolher. O Silverhand era foda, um puta messias do rock. Eu daria de graça os discos deles, mas daí eu passaria fome. E lá, o fã número um do Silverhand. E com orgulho, os roqueirinhos de hoje em dia não chegam nem aos pés. O Silverhand era pica demais pra eles. Silver quem? Eles eram pica, doido. Pica. O cara agitou os fundamentos do mundo core. Ele morreu pelos seus ideais. E ele ser meio terrorista não importa nada? Laser Ray Down the Rebel Path. Que era um treco bom de verdade. Umas gravações do primeiro show da Samurai. Foda-se! Tu não faz ideia do que tá pedindo. Não faz mesmo, já que tu é tão de boas assim. Eu não sei como tu descobriu as gravações, mas esquece. Não dou elas pra qualquer ignorante que aparece. Não sou poser não, rapá. Eu sei de tudo sobre o Silverhand. Então, me impressiona. Eu sei o que ele disse pro Gary pela última vez. Foda-se essa banda, Gary. Não é a tua plateia, não é teu som. Faz tua parada. É, claro. Posso pensar em milhões de papos que tiveram, sem testemunhas. Eu costumava vir aqui quando ainda era Rainbow Cadenza. Queria muito ter uma lembrancinha daquela época boa. Para de mentira. Tu é jovem demais pra lembrar dos primeiros shows da Samurai. Não tem nem ruga nessa tua quiroche aí. Aí, as aparências enganam. Como tu sabe que essa cara de comedor não é um implante? Tá legal, trouxa. Como acabou o terceiro show da Samurai? Aí, Johnny, arrasta essa tua bunda digital pra cá. Me diz o que falar. Que tal isso? Vai se fuder pra lá, Via. Eu não sou teu cachorro, não, porra. E aí? Tenho mais o que fazer.
Johnny, por favor. Dá pra parar de dificultar a minha vida, que já não tá tão fácil. Como é que eu posso dar uma resposta inteligente pra uma pergunta idiota? É tipo chutar um cachorro. Um cachorro cego. Tu sempre pulga desse jeito? Fizemos nosso terceiro show na cadeia. Rolou um incêndio lá. Os retardados tentaram apagar com cerveja. O afro da Dani tostou. Ela usou peruca um tempão. Nunca descolou um cabelo high-tech. Peraí. Agora eu lembrei. Rolou um incêndio. Tadinha da Dani e do cabelo dela. Quase me esqueci. Soube que foi o Johnny que iniciou o incêndio. Jogou fora um cigarro ainda aceso. Ah, porra nenhuma. O cigarro era do Carrie, com certeza. Mas aí, quem faz cagada é sempre o Johnny, né? Ainda não acredito que tu tava lá. Mas que se dane. Só fã de verdade ia saber de uma parada dessa. Enfim. Tem que educar os pimpolhos, né? Vamos ver o que o tio tem de especial. Vai, pode olhar. Não vai desfazer que nem... como se fosse trapo, não, né? Nossa, mas da hora eu comprei esse negócio aqui, mas... porra! Carinho pra caralho essas merdas. No 14K, funciona bem com palito de dente. Puta, mano. 14K, velho. Muito obrigado. Ó, ficar. Espalha a boa palavra do Silver. Morte aos corpos. Dizem que o tempo é o melhor professor. Achava que era verdade. Olha pra aquele cara. 60 e ainda vivendo em 2020. O cara é motiete. Não tá feliz por conhecer ele? Eu explodi a Torre Arasaka em pedacinhos e ela ainda tá lá. A mesma merda. Não quero pessoas presas em rotinas, presas no passado. Eu quero que elas mudem. Elas e o mundo. Já tem 60 anos. Alguma coisa deve ter mudado. Sabe o que mudou? A porra da fachada. Entrada de interface nova, xarope de ração frutado em vários sabores. O novo rosto da Arasaka. A mesma merda com embalagem diferente. Alguma coisa tá mudando. Talvez ainda não dê pra ver, mas mesmo assim tá. É, agora quase ninguém lembra quando alguém não era só um saco cheio de implante de segunda mão. Caraca, escrevi tudo errado. Porra, quando você tá fazendo trem na pressa aqui, você digita os trem tudo errado, só faz merda.
Conciliar. Vê, preciso que você averigue algo pra mim. Só pra mim. Sem cliente. E eu espero resultados rápidos. Você vai entrar no território dos Garras de Tigre com um grande risco. Mandei mais informações no anexo. Fudido, hein? Por que desmarcou a missão? Ai, cara. Vai mal, mano. Que isso, mano? Você é mais ignorante, velho. Porra. Só tava querendo pegar uma grana ali, pô. E aí, mano? Eu deu sorte em salvar sua vida aqui. Porra, é essa que você tá fazendo isso? Pega o bagulho. Será que o cara lá já esqueceu da minha feição? Ah, tá em alerta ainda. Fala, queridão, vou só dar uma passadinha aqui, beleza? Nós, tamo junto! Rendi. Não. Onde é que fecha esse negócio? Ah, está aqui.
Podia ter ficado preso no caminho de uma modelo. Sei lá, um arquiteto paisagista. O que, que foi agora, Johnny? Tô sentado. Saia com as mãos pra cima agora! Nunca cheia de barata de novo, caralho. Trampo é trampo. Qual era o código mesmo? Dá para apertar ele, Inspira o código. Caralho, o dedão subiu aqui, velho. Eu não ia fazer nada não, né, seu bosta. Você ficou enchendo o saco aqui. Mas eu não tenho código. Que lugarzinho de merda, hein? Chafurdar nessas coisas não era todo o seu lance? Pois é, quando eu tava afundado na merda até o pescoço. Aí, ouviu isso? Porra, eu ouvi sim, só não sei porque iria me importar. Aí você invade sem ela saber que você invadiu, aí você sai roubando a residência toda. Chamar lá, arranjar uma tecnologia bem legal pra vender energia de corpo. Sempre tentei ficar sem implantes em armas funcionando. Precisa de tá. Eu confirmar os detalhes pra ver. Parece que Leia foi até os garras de tigre, pelas costas da Waco. Quanta ingenuidade. Os garras não são do tipo que cumprem acordo. Vamos ver se ela teve sorte. Puta merda, vai 3 vezes mais. Você consegue clicar no cantinho aí, querido? Aí, ó. Fizeram meio mal a logística ali do elevador. Ó, pisei em sua cabeça sem querer. Porra, o caminho tava mandando eu vir pra cá, agora mandou mudar, mano. Não tem como chegar por aqui não. Por que, que você não tá correndo, cara? Nossa, o jogo tá todo bugado. Caralho.
Caramba, eu tô entrando nos lugares aqui, viu? Eu não faço a menor ideia se tem saída. Inclusive, esse aqui não vai ter, né? Cacete, mano. Preciso que tem que seguir os caminhos que eles mostram ali, senão fica dando volta aqui 3 anos. Ah não, véi, caralho. Ai que merda. Vou dar a câmera aí. Muda a câmera, jogo, filho da puta. Aí. Vou seguir essa porra desse amigo pra ver se eu chego no lugar. E travou de novo. Ah não, mano. Vai fechar o jogo? Ventilador, filho da puta. Continua rodando. Só... Caralho, tá me tirando, hein? Ah, mano, eu não tava nem olhando pra tela, velho. Porra. Ô, bosta. Quem que tá me hackeando? Nossa! Caralho, mas o tiro não vai pegar na moça, não? Acabou a munição, velho.
Nossa, mas ver o travando é difícil, né, velho? Nossa, vai ter loot pra caralho nessa porra. Ô cacete, pega. Pode é que pisa nesses trem no chão aqui, fica pulando pro lado sozinho. Caralho, mas eu entrei todo perdido nessa missão aqui também, velho. Foi ligar o negócio ali no celular. Do nada eu comecei a tomar a bala, aí eu comecei a trocar com o pessoal, o jogo começou a travar. Aí. No meio do combate fica dando essas engasgadinhas. Regaço. Não sabia que eu tava precisando de munição, de fuzil ou não. Uma inspeção de rotina detectou que muitos deles estão corrompidos com vírus. Os técnicos da polícia. Tá tudo recarregado, ó. E travou de novo. Vi que você conseguiu encontrar o decodificador. Bom trabalho. Continue assim. Daí é bagulho doido. Fechando o contrato. Daí é bagulho doido, mano. 1700 só. Tá doido. Eu tinha lido que essa questão aqui tinha um negócio de você fazer trem pra uma facção, trem pra outra. Não sei se é. Se no jogo em si isso vale de verdade. Caralho, olha isso aqui, mano. Nossa, que bagulho feio, mano.
Ah, não vou ficar com esse aqui só pela zoeira. Nossa. Aí zoou, rolê. Tem que tomar cuidado para não desfazer desse negócio aqui. Oh, que doido essa arma. Colocar ela aqui só para não correr risco de apagar ela sem querer. Só mandar um negócio aqui. Bom. Carrega o link, cara. Aí, mandei. Luz. Morri mais fácil, bem. Que é isso? Abrir esconderijo? As ideias. Opa, desculpa aí, senhor.
mexendo no celular, dá nesse jeito. Ai, burro. Eu acho que eu fiz cagado. Porra, a moto do Jack, eu joguei o trem no meio do lago aqui, mano. Meio do esgoto. Ah, não acredito, velho. Burrice, eu tô vindo pro lugar errado ainda. Ah, não, vai se fuder. Puta que pariu, isso daqui é pra vir na missão principal, mano. Idiota. Burro do caralho. Olha isso. Aí zoou pra caralho. Não, sabia que era burro, mas não, tá doendo.